Olá pessoal, tudo bem? Estou muito feliz com as inscrições que estão acontecendo no YouTube, com as visualizações, mas não se esqueçam de avisar os seus amigos, seus colegas, para continuarem a fazer as inscrições, porque o aumento delas vai estar me incentivando eternamente. Enquanto eu estiver vivo, eu quero estar mostrando tudo que eu sei, até mais um pouco, porque eu vou atrás a estudar, volto a estudar. Tá me rejuvenescendo esses vídeos, esse canal. Muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo por mim. Bom, o caso de hoje é esse que está na tela. É um caso muito comum, acontece demais na terceira idade. Porque a pessoa muito jovem, né, tem muitos casos que às vezes até na adolescência chega a retirar os dentes superiores. Isso acontecia muito, principalmente com o pessoal que mora no meio rural. É muito comum acontecer isso, e mesmo em classes mais baixas, que às vezes não tem condições de tratar os dentes e retira os dentes muito cedo. Mas o que eu observo mais é o pessoal de zona rural, assim como aconteceu com vários parentes, porque eu também sou da zona rural, me orgulho disso e inclusive mando um abraço pro pessoal de Ribeirão de Santo Antônio, município de Divinolândia, que é a minha terra, adoro aquele pessoal. Bom, esse caso, essa senhora colocou a dentadura muito cedo, como eu já disse, deveria ter aí uns 18, 17, e manteve os dentes inferiores. Isso faz com que vai tendo uma reabsorção óssea muito grande na região superior, porque os dentes de baixo eles querem sentir a mesma força se caso tivesse os dentes de cima. Então a força que se exerce em cima da dentadura vai fazendo com que tenha uma reabsorção óssea, que é essa que vocês estão vendo na região anterior, que é na onde tem de canino a canino. Ali no caso é de pré-molar a pré-molar, é toda a parte da frente da pessoa está completamente sem osso. Então, ela estava até um pouco desanimada porque vários profissionais falou para ela que não tinha condição. E a gente desenvolveu uma técnica que está dando muito certo, que é colocar os implantes na região posterior, né? Esse caso dela, na literatura, é chamado de síndrome da compensação. É o fato de os dentes inferiores estão querendo, o corpo está querendo morder e não acha algo de resistência em cima, e aí o osso vai se absorvendo com o passar dos anos, né? Então, olha aqui. Assim que nós colocamos os implantes, vejam ali vocês, olha, em posterior, lá na região do túber, essa senhora ela é cardíaca e toma anticoagulantes. Nessa situação, normalmente, ela precisa parar de tomar anticoagulante 2 dias antes. Vejam lá onde foi os implantes, e aí as duas peças que são feitas em cima desses implantes, que elas têm que estar extremamente paralelas, completamente paralela. Ali, olha a gengiva flácida dela que teve nesses anos todos, e a prótese machucava a parte da frente. Olha lá. Essa gengiva flácida, ela evita que a dentadura pare com perfeição, porque na hora que molda, ela fica comprimida. Esse daí é o modelo dela antes dos implantes. Vejam, não tem gengiva nenhuma na parte da frente. E aí é o procedimento que a gente faz em laboratório, criando um determinado alívio para aquela gengiva flácida. Como eu disse, é como se a gente estivesse moldando uma esponja e ela fica comprimida. Na hora que põe a dentadura, ela quer voltar ao local dela de normal e aí expulsa a dentadura. Então a gente cria esse alívio para poder obter uma sucção. Olha ali dentro da dentadura, na onde é o alívio. Né, muito leve esse alívio, viu? E tem uma barra que vocês notarem dentro da dentadura, bem em cima dos dentes, uma barra para essa dentadura não quebrar com facilidade. Aí esse modelo ele é duplicado e a gente constrói a dentadura em cima desse modelo. Aí é já no dia que eu coloquei a prótese, a gente aperta no fundo, ela entra por igual. Aí dá uma determinada retenção na frente por causa da sucção. Ela está colocando a prótese e vai conversar comigo. Vocês vão notar que a prótese não movimenta. E eu estou perguntando para ela, até mesmo movimentando o lábio. Vejam só. Quer ver? Olha lá, ela conversando. Olha lá, fazendo a movimentação do lábio e a prótese firme, né? Que era comum a dela escapar. Olha que legal. Rejuvenesce a pessoa. Isso daí, ó, é no dia que eu coloquei.
A gengiva dela estava com aqueles esbranquiçados, que aquilo lá é candidíase. A prótese, quando está machucando e fica jogando de um lado para o outro, e a pessoa, às vezes, falha um pouco na higienização interna da prótese, causa essa candidíase interna. Aí é um mês depois que eu coloquei a prótese. Olha como a gengiva está rosinha, normal. Na onde machucava na frente, parou de machucar, né? Parando, ela feliz da vida, eu verificando os dois implantes no fundo com uma taxa e uma bola. Ali, não tem nenhum machucado mais, ficou, olha, a pessoa fica maravilhada com esse trabalho. E eu também, né, lógico. A gente não tem coisa melhor que fazer um serviço que dá muito certo. Olha que legal, a gengiva tudo rosa e aquilo vai epitelizando aos poucos, né? Aí volta a gengiva ficar rosinha novamente. Ensinei para ela como é a higienização correta. E aí a prótese na boca. E vida que segue, agora é colocar uma prótese inferior, que aí ela consegue mastigar com os dentes do fundo. Olha aí, ela abotoando a prótese. E aí, ó, acaba o problema. É, acaba o problema de ter que colocar aqueles fixadores de dentadura, que aquilo, no final das contas, é uma nojeira, né? Quem usa sabe o quanto aquilo é nojento, além do fato de estar engolindo aquilo constantemente. Mas é isso aí, pessoal. É muito legal a gente estar fazendo algo e estar mostrando essas coisas aí para a população, para a comunidade odontológica, para os auxiliares, para os protéticos, porque isso daí faz com que a nossa profissão realmente venha evoluir em sentido quase que horizontal. Um dentista que tem experiência passando todo o seu conhecimento e o prazer de estar passando isso. Não se esqueça então de fazer a inscrição, convidar os colegas, os amigos e muito obrigado. Espero que vocês gostaram do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Até mais!